soy Fulgencio Rodríguez, soy el Ground Maintenance and Jump Plan Riser Lead de la finca de investigación de Ejido. Y básicamente lo que hacemos aquí es investigación con líneas y híbridos precomerciales. ¿Okay? Una de las cosas que tenemos, todas las cultivos que manejamos aquí son tomates, pimientos, pepinos, melón, calabacín para la zona de Mediterráneo. Estou a adorar muito, tenho aqui muita tecnologia que não se usou em Portugal. O que mais gostei foi da simpatia aqui dos nossos apresentadores, adorei. Nota-se que sabem do assunto e que gostam do que fazem e falam com carinho. E é isso que faz com que depois consigam ter um produto de qualidade a top mundial, como nos disseram.